Começando aqui um treino de costa. Só 25 de um lado, 25 do outro. Só 50 quilos para aquecer. Porque quando você começar a malhar, é bom você fazer um alongamento, um aquecimento. Eu não faço porque meu corpo é de búfalo, eu não preciso muito aquecer não, sabe? Já começo já pegando firme mesmo.